Está no ar a nossa resenha da Copa aqui pelo Facebook do Diário da Região. Que beleza, Brasil classificado! Brasil bonito, 2-0, vitória. Palpite cheio no bolão, hein? Eu tô monstro no bolão, menino! Participa com a gente, a resenha da Copa, vamos falar dessa vitória do Brasil. Neymar não caiu tanto hoje, hein, gente? Vocês viram que beleza, o Neymar deu passe pro gol do Thiago Silva, parece, né? Parece que tá querendo sinais, dando sinais de amadurecimento dentro da Copa, né? Dois gols de defensores, né? Paulinho e Thiago Silva fazendo os gols. E hoje, nosso capitão América, Carlos Petrocino, está aqui para falar dessa vitória brasileira, avaliar a atuação dos craques do Brasil. Quem foi o craque do jogo, Petrocino? Ninguém, né? Ninguém, né? Ninguém foi do medião, Brasil, né? Foi bem medião. Eu acho que a nota triste aí é o cenário, né? O cenário que o Marco Aurélio fez aqui é digno de um serve-festa. É digno de um serve-festa de quinta categoria. Sem cerveja. De uma quebrada, né? Onde só tem, aquelas duas marcas que custam um real e quente. Né? E sem contar também a culpa. A vestimenta dos... A culpa. Esse que é a bandeira do Brasil. É que eu sou brasileiro, com muito orgulho. Você viu que essa música caiu, né? Agora é a nossa marchinha que a gente colocou aí na entrada. Graças a Deus essa música caiu. Só tá assim, chata, porque chata, esse o juvenil veio de verde, não podemos usar o TP, tá bom? Eu esqueci que não pode vir de verde, mas eu empolguei pra fazer a matéria do jogo, acompanhar no asilo, nos bares, aí tudo mais. Acabei dando uma empolgada e esqueci. O cara que ainda empolga com essas coisas é porque ele é juvenil. É muito juvenil. Muito gente, juvenil. Começando a nossa resenha da Copa, participa com a gente. Gostou da vitória do Brasil? Você acha que esse Brasil agora... vai ser campeão? E outra, escapamos da Alemanha. Alemanha. Não, escapamos da Alemanha, não. A Alemanha escapou da Copa, amigo. Ah, bom, achei que você falar escapou de nós, porque o Brasil... Quem que a Alemanha pega agora? O controle remoto. O avião. E assiste de casa. Não, mas a Alemanha... hoje não jogou nada, cara. Nossa, futebol totalmente burocrático. Né? Olha, não querendo ser chato, repetitivo, como eu sou, se o Caio Ribeiro falou que a seleção da Coreia do Sul era uma seleção limitada, você imagina como que a seleção da Coreia do Sul era patética, né? E a Alemanha foi ainda mais vexatória. Mas hoje jogou redondo. Foi ridículo. Cara. Chegou certinho hoje. Eu tô achando eles queriam muito. Aonde? Eles queriam. Aonde? Não, só hoje tinha... eles jogaram certo. O centroavante da Alemanha era o Hummels. Não, teve bagunçadíssimo, desorganizado. Eu confesso que assim, a Alemanha... E eu fiz uma brincadeira lá no Face, que essa eliminação da Alemanha ridícula agora deixou o 7-1 ainda mais vexatório. Teve um juvenil lá que achou que eu não sei contar, porque ele perguntou que isso foi há quanto tempo. Eu sei que a Copa é de 4 em 4 anos, eu aprendi isso desde a primeira Copa. Só que assim... eu só quis dizer porque uma seleção quando ganha, nossa, é a nova ordem mundial. O Neuer era o goleiro padrão. Hoje mesmo a gente viu o segundo gol da Coreia. Ele foi pro tudo ou nada. Tudo bem que mudou o time, o Brasil mudou o treinador, mudou várias coisas. Mas isso prova também, amigo, que a Alemanha lá, aquela potência, aquela escola de como se deve. Assim, como futebol, se deve. E o Toni Kroos. A Alemanha é normal. Assim, só pra completar, assim como foi a Espanha quando foi campeã, foi eliminada. Assim como a gente vem vendo aí desde 98, todo mundo já tá falando sobre 2006, isso. Né? 2006, pra, Itália campeã. Não sai primeira fase. Eu só te peço isso. De 2010 eliminada. 98 a França também, não? Em 2002? É, 2002. É, também. Então, só o Brasil 2002, então, que pra 2006 não foi assim. Em 2006, em 2010, Espanha campeã eliminada na primeira fase no Brasil. Agora a Alemanha campeã 2014. Eliminado esse ano. Mas ó, o Toni Kroos. É o PVC do interior. O Toni Kroos, que foi um dos destaques de 2014, fez uma Copa muito irregular. Muito irregular. Ele fez o gol. Mas depois de uma besteira que ele. Então, mas hoje, cara, ele errou muito passe. Eu acho que ele hoje a Alemanha achou que ia ganhar. Na verdade. A hora que quisesse. Eu também acho. E o que faltou na Alemanha é o que o Luxemburgo falou, né? Schweinsteiger. Schweinsteiger. Na Alemanha faltou o Luxemburgo. Gente, deixa eu registrar quem está participando aqui. Um monte de gente. A Silvia Helena aqui já dando um alô. A Eliana. Greg também participando. Oh, muito obrigado. O Samuel está falando que bom. A Ivone Celestino também. Muito obrigado, Leodice, hein, amigos. O Rafael Silva também. O Renan Lucas diz boa noite. Vai a pergunta para vocês.
Jogaram sem vontade, venceu, mas não convenceu. Vocês acham que o Brasil vai longe? Então, acho que convenceu menos do que contra o segundo tempo da Costa Rica, por exemplo. Mas eu acho que em Copa do Mundo é isso. Não tem segredo, cara. Ninguém quer ver futebol bonito, novas táticas. Eu gostaria, mas não dá mais. Eu não estamos em 70 mais, se amigo. For pra ver não futebol é feio, a gente continua vendo brasileiro. Mas não estamos em 70 mais, não é a Copa ainda de 82, bem que você não falou, cara, do América, porque senão, sabe, o Marcão ia ficar bravo. Então, assim, é resultado. Hoje é resultado. Como diz o Zé Branco, quanto tempo que eu não vou no América? Me fala aí, o Brasil tem futebol pra passar pelo México? O México pipocou pra caramba. Então, hoje o Petrocino sou eu, ele é o Vitor. O México é um freguês histórico. O México é um freguês histórico. Só que o México, igual o Vitor falou, agora o México pipocou hoje. Não, pipocou bonito hoje. Pipocou bonito. Eu acho que tem futebol pra passar. Aliás, não acho. Tem futebol. Agora, se vai passar, eu acho que vai passar. A Ivone tá mandando bandeirinha do Brasil. É nóis, Ivone! Aqui, Brasil! Ei, Brasil, Brasil! Ó, Ivone, o tudo Samuel aqui pra doar. O Samuel disse o seguinte: sou africano, mas adoro a vossa equipa. E vocês são muito alegres. Aquele abraço. Um abraço pra vocês. Um abraço, Samuel. E amanhã não sei o seu país, mas eu vou estar torcendo para Senegal. É, isso aí. Se bem que tem também os da Colômbia, né? Você vai torcer pro Senegal? Poxa, poderiam passar as duas, né? A Élica também tá participando aqui. Ah, legal. O Célio Rosa também, dando uma risadinha aqui. A Thaís Alves também. O Samuel. O Evaristo, só faltam 4 para ser hexa. Oh, aquela velha do velho lobo, né? Só faltam 4. Só faltam 4. Cuidado, 4. Evaristo. Em 98, o Zagallo falava isso. Quando chegou na faltava a última, tomou um 3-0 da França, amigo. A galera chata, hein? É Brasil e México, chato. Segunda-feira. Aliás, era, ainda tá vivo, né? Segunda-feira, 11 da manhã, né? Horário de Brasília. Horário comercial de novo. Você já não vai aquele... assistir. Não vou... Você já vai fazer de bares de novo. Fica aquele questionamento, né? Que hora que Rio Preto vai voltar a funcionar? É. Vai funcionar a partir das 2 da tarde? Aliás, não vai funcionar? Aliás, hoje eu almocei em um restaurante aqui perto. O cara falou pra mim, falou: não aguento mais essa Copa, o Brasil precisava cair hoje. Eu falei: mas por quê, né? O pessoal... Eu disse: não, por exemplo, um jogo de hoje, o cara não quer gastar no almoço. O cara quer sair daqui desesperado, passar no mercado, comprar cerveja e carne e uma mortadela. A Gisele participando aqui, o Eduardo de Paula, Maria Angélica diz: boa noite, viva o Brasil. É isso aí, viva o Brasil, estamos classificados. Eduardo, se joga assim, não passa do México. Então, Eduardo está dando essa opinião então, aqui. Então, o que me preocupa no Brasil é o meio de campo. Meio de campo do Brasil e as laterais, porque o Fagner não apoia. Marcelo machucou Felipe, hoje. Marcelo machucou hoje, mas vinha fazendo uma péssima Copa. Felipe Luiz não apoia, quer dizer que o Brasil não tem laterais, esquece. Esquece uma seleção que teve Cafu, Roberto Carlos, que descia, que cruzava, vai ser muito difícil com esses dois. E o meio de campo não funciona. O meio de campo não quadra, funciona. Ó, o Paulinho fez o gol, mas o Paulinho era outro Paulinho nas eliminatórias. O Willian muito aquém mesmo. O Willian, lamentável. Eu achei que o Tite tinha que ter tirado ele hoje. Não tiraria o Paulinho, amigo. O Tyson é o retrato frágil dessa seleção, né? Mas o Petro, acho que... o ataque, Gabriel Jesus também até agora não mereceu essa camisa. Mas eu acho que tem pode que pelo ser... menos fazer umas duas mudanças, se bem que no meio de campo vai mudar quem agora? O que eu acho que pode ser vantagem é a força na defesa, cara. Não tomou gol nos últimos dois jogos, em três jogos só tomou... Nossa, mas contra três seleções também que abdicaram do ataque. Mas calma, o Alemanha tomou dois da Coreia, tomou da Suécia... Mas a Coreia tomou o gol da Coreia por forças da circunstância. A Argentina tomou até três, o Neuer estava jogando de atacante. Então não é que a Coreia fez por onde, dominou, fez os dois gols. Contra a Suécia, tomou um gol, fez dois. Contra o México, tomou um gol, que depois o México jogou na retranca. A Inglaterra tomou do Panamá, tomou da Tunísia. Ah, é a Inglaterra, sabe? Então, né? Calma. A Inglaterra... É um gol tomado em três jogos. Então, gente, a força na defesa... Porque, assim, eu acho que é mais fácil você arrumar um desequilíbrio lá na frente, durante o jogo, do que se arrumar o sistema defensivo que está com problema. Não, entendeu? Pode então, ser. Eu acho que é um bom começo. E o Neymar, mais uma vez, hoje ele não caiu, mas ele prendeu demais a bola em algumas jogadas, que poderia evoluir, sair em gol, então, demorou pra finalizar em outras. Cara, eu tô achando vocês que viram tá... isso também? Eu tô achando que ele tá igual o Ozil tava hoje da Alemanha. Vocês viram o jogo da Alemanha? Vocês viram que o Ozil tava andando? Parece que não tava numa Copa do Mundo, sabe? Parece que não tava na energia, no pique.
No pique, no pique. Tô sentindo o Neymar um pouco mas assim. Mas então, queira ou não, gente, o Neymar também, ele veio de uma lesão, né? A gente esquece um pouco isso. Agora, eu não sei, dizem que o planejamento, a esperança da comissão técnica da seleção era contar com o Neymar já melhor mesmo a partir das oitavas. Só que se a gente vê, hoje é quarta, segunda, não sei, o tempo é curto, tempo. Né? O Marcão, com imagens aí do site da FIFA, olha que beleza, da vitória brasileira. Olha o menino Ney, cabelo bonito, hein? Quem vai pintar o cabelo? Se o Brasil for campeão, você vai pintar o seu cabelo igual do Neymar? Fiquei sabendo pinto, que você falou lá na redação, não promessa. Não pinto, não. Hã? Não faço isso, não. Petrocilo? Não. Também não? O Rogério disse assim, ó. Se um dia eu querer imitar o Neymar por alguma coisa, nossa senhora, nem por imposição, não, porque... Só se for pra namorar com a Marquezine. Não, também não. Quem que é Marquezine? Tem cara de... Mas, ó, pelo meu filho, eu não faria isso. Grande Petrocilo, imitar Rogério. Imitar o Neymar. O Rogério, Tonioli, Iglesias diz, rapaz, o jogo foi um sufoco. Verdade, foi não, mesmo. O Alisson, tava 1-0 ainda. Tava 1-0, o Alisson deu umas falhadas horríveis. O segundo gol do Brasil foi no momento que a Sérvia estava bem melhor. Que ameaçava empatar o jogo. O Thiago Silva até tirou um quase gol lá, né? É verdade, teve isso tudo aí. O jogo foi pauleira. No outro jogo da chave, empate 2-2, né? Costa Rica conseguiu fazer dois gols, empatar e sair da Copa com ponto. É verdade, saiu no Mas finalzinho sai com um peso menor nas costas, né? Contra do goleiro. Você já pensou Costa Rica sem nenhum ponto? Sairia com as costas, um peso muito grande nas costas. Seria uma costa pobre. Seria uma... Então, nossa, sai... que belo trocadilho, Petrocino. Você... Assim como a Coreia, melhorou, né? A Coreia saiu da Copa, o goleiro da coreano, sul-coreano, já deu entrevista que foi o melhor jogo da vida dele. É, vale lembrar aí, ó, o jogo Coreia-Alemanha, 2-0. No finalzinho, a Alemanha martelou agora... em cima, o goleiro fez algumas boas defesas. Agora, Zair, mas uma... não foi tão efetivo assim a Alemanha. Uma dúvida, será que a gente também não tá ficando muito dependente do VAR? Porque, gente, claro, eu não sou um especialista em arbitragem, eu confesso que às vezes, dependendo da agilidade do lance, eu mesmo fico perdido, vendido no lance. Mas foi tão claro que o gol da Coreia, o primeiro gol, foi a bola bateu no jogador alemão. Quando bate no jogador alemão, anula o impedimento. Mas foi não, tão mas nítido, foi tão claro. Foi o alemão que tocou. O alemão tocou. Isso, tocou. Ele tava na frente. Ele tava impedido, mas foi o alemão que tocou na bola. Se é o jogador da Coreia tocando pro parceiro então, tava impedido. Então, mas então, ficou claro, o alemão toca, ele não então, desespero, mas no porque ele do toque, joga... O outro tava adiantado, seria impedimento, independente de bater no outro, não. Seria impedimento. Porque a bola não foi pro gol, foi toque, foi pra ele. Aí o que eles avaliaram foi a origem do lance. Que quem deu toque foi o zagueiro da Alemanha. Bateu no outro da Alemanha e ficou pro cara da Coreia fazer o gol. Não, e ó, e essa Alemanha, cara, não sei vocês, mas eu consegui ver os três jogos. Não. Do primeiro jogo, um pouco do segundo tempo bom contra o México. Do segundo jogo, o segundo tempo impecável contra a Suécia, que foi uma aula de futebol, de ataque e tudo mais. Não, foi não fantástico. Foi, então, não, eu achei não. Fantástico. Não teve Bombardeou aula não. Na bola. Não achei... teve aula não. Sabe, aula de futebol só teve uma vez nesse ano. São Deocleciano e Rick Sport. Meu Deus, né, Bruno? Aquele zagueiro horrível. E hoje, totalmente apático. Mas ó, eu tinha esperança daquele Bruno, Timo Werner, cara. Fraco. O centroavante da Alemanha, Timo Werner, que joga no Leipzig. Quem? O Werner? Isso, eu tinha esperança nele, cara. O Timo Werner. Achei que ele poderia ser uma revelação dessa Copa, igual foi o James Rodríguez em 2014. Mas ele fez uma Copa muito mal, cara. Ele foi. Ele é irmão do Júlio Werner? A torcida alemã. Deixa eu falar, pô. Você fala muito. Não, deixa eu falar. A torcida alemã pedia o Mário Gomes, cara, de centroavante. Você vê a fase que eles estão. O Super Mário. Eles queriam o Mário Gomes de titular. Você vê a fase. Eu esqueci o que eu ia falar agora. Pode seguir. Nossa, não tem raciocínio esse animal. Eu esqueci o que eu ia falar. Andrade Assis diz, ó. Caras, o PSV veio avisar no seu país da América do Sul que a América Central pode desistir de passar pelo México. Pois tem um muro sendo erguido. Acho que está falando do presidente dos Estados Unidos que prometeu construir um muro ali, né? Uhum. Então, ninguém vai passar pelo México. O Samuel diz o seguinte, tenho boa sorte, sou moçambicano, mas adoro a equipe brasileira. Que legal. Dos países legal. De língua portuguesa, apenas fico com legal, vocês brasileiros. E não imagino o que pode acontecer se o Brasil coincidir de jogar com...
Portugal nesse Mundial. Abraços. Escreva a partir do norte de Moçambique. Cara, que nossa, da hora. Nossa, que legal, um cara. Um abraço pra você, Samuel. Obrigado por participar da nossa resenha. Audiência internacional, alguém deve ter hackeado esse programa aqui. Eu tô sentindo falta da família Petrocilo nesse programa. A internet, o limite é o mundo. Família Petrocilo, a senhora deve estar mais derrubada do que... O Rodrigo falou, tem que colocar o Neymar no lugar dele e aí o Brasil vai pra frente. O Neymar tá jogando fora de posição? Não, eu acho que ele quis dizer... O que ele quis dizer? Colocar no lugar dele? Colocar o Neymar no lugar dele. Tem ambiguidade. Então, baixar a bola ou colocar numa posição diferente? Só que ninguém conseguiu fazer isso na vida do Neymar em nenhum lugar onde ele passou. Mas todo mundo imaginava que o Tite fosse fazer. Não, até porque quando ele começou... Não. Imaginava assim, mas a atitude do Tite demonstra que o Tite quer mais fazer uma média com ele do que ser franco, ser sincero. Esse negócio do Tite pra coletivo e ficar... Capilho, foi pênalti. Isso daí é fazer muita média, é querer jogar, fazer a gracinha. Agora, bater de frente com o Neymar, eu duvido que o Tite faz, porque o Tite não é corajoso. Olha, Ney, preciso de ti. Tu tem que estar inteiro pra mim. Esse Tite é um falso moralista. O Petro, ele tá assim com problema com o Tite, porque ele não aguenta mais ver o Tite na TV, vendendo TV, vendendo remédio, vendendo conta em banco. Então, ele tá por isso, ele teve uma overdose de Tite. Tem que lutar! Você prefere dele respeito ou do Tite? Ou do Filipão? Dos dois, porque os dois, pelo menos, eram mais sinceros. Eram franco, olho no olho. O que o Dunga falou pro Alex Cobar é verdadeiro. O Tite não, o Tite faz média com esse povo. O Marcos Aurélio Fernandes diz o seguinte, Brasil tem uma das melhores equipes técnicas do futebol mundial. Acredito que até hoje o psicológico era o que mais temia a maioria dos jogadores. Qual que é o nome do amigo aí? Marcos Aurélio Fernandes. Ô Marcos, e quem que você acha aí, que eu te pergunto, que seria par então pro Brasil, se ele tem uma das melhores aí? Não, quais as outras, se a gente for analisar... Marcos, quais as outras estariam no nível? Me ajuda a responder então, isso daí. Então, mas se você for analisar as que passaram, quem que pode fazer frente assim ao Brasil? Ou o Brasil então, fazer quem? Frente a eles? Não tem, cara. Como não? Eu não acho. Portugal? Eu não acho. Portugal, não a gente... Acho. É tudo... Essa Copa, gente, ela Uruguai tá muito... é muita raça. Ela tá muito legal, muito surpreendente. Mas tá equilibrada. Muito, então, por esse equilíbrio, então. Ela tá muito legal. A gente fala aqui da Bélgica, né? Você, nossa, não, tudo você, é Bélgica. Você tudo é Bélgica. Só você que hoje, é defensor, não só seja que hoje, uma simples mensagem me alertou. Acabou esse desencanto aí também. Por quê? Ou não. Cara, Tunísia e Panamá. Eu não tinha assistido também Panamá. Claro, mas é que depois eu tô falando que eu vi aqui o Panamá contra a Inglaterra, eu perdi o desencanto. De quebra, eu perdi o desencanto com a Inglaterra. E com a Bélgica? Não perdi, mas fiquei com uma pulga atrás da orelha. A Rússia também não jogou contra ninguém. É, a dona Cássia entrou contra... na live, Petrô. Faça aí, vai Petrô. Cássia. Música pro Petrô tirar a roupa que o Petrô falou. Dona Cássia, empresta R$100 aí pra mim. Eu preciso ir pro Magrão, dona só que agora Cássia. Deixa eu registrar aqui que o Rodrigo falou, ó, coloca o Firmino no lugar do Gabriel. Ele que falou que o Neymar tem que ser colocado. Firmino. Não, o Gabriel parece que o Firmino, eu não queria ter, eu não queria essa substituição. Eu acreditava no Gabriel, mas olha, a partir do jogo de hoje, eu acho que tem que fazer essa substituição quanto antes. Agora eu falo assim, quem que imaginava umas oitavas de final? Croácia, Dinamarca e Suécia e Suíça. Quem que imaginava? Ninguém imaginava. O gato, a Croácia, você não imaginava? Antes da Copa, amigo? Não, eu imaginava a Croácia? Não. Numas oitavas, sim. Mas contra a Dinamarca, em primeiro lugar, a Croácia? É porque demais. Eu imagino que, eu imagino que todo mundo imaginava a Argentina em Você primeiro. Imagina que imaginava? Eu imagino que todo mundo imaginava que imaginasse. Argentina em primeiro contra o programa do Chaves. Tá faltando isso. Tá faltando a laranja matonense pros demais da mesa. O Iago Biondi tá dizendo, apesar do gol, o Paulinho está jogando bem? Interrogação. Eu não estou achando, eu não acho. Eu acho que hoje ele fez um papel legal, assim, no primeiro tempo. Depois, o sufoco que o Brasil levou no segundo tempo se deu muito por conta disso, né? Marcação no meio-campo do Brasil acabou deixando a bomba estourar lá atrás. Mas o que ele Tanto fez é no que gol... quando entrou o Fernandinho, o Brasil acertou o seu sistema defensivo ali também, né? E o que ele fez no gol foi o que ele não fez nos outros jogos, né? Veio de trás, surpreendeu. Que é o que ele fazia nas eliminatórias, né? Na seleção do né? Corinthians também, né? Então quer dizer assim... Suécia e Suíça. Prefiro não comentar. Quem que vocês acham que pode passar desse jogo que eu acho que é o mais fraco tecnicamente assim das oitavas? Suécia e Suíça, eu vou apostar na Suíça. Eu também. Por conta do Shaqiri. Ó. E a Shakira? A Shakira da Colômbia, será que ela vai?
Será que ela vai? A Shakira tá com o pé na Espanha, amigo. Bom, os jogos que aconteceram acabou hoje, né? Amanhã. A gente já falou aqui. O México levou um sacode. Que triste, né? Inclusive, 3-0 da Suécia em cima do México. Verdade. O Petrocino estava lamentando. Que triste sexta-feira. Que o professor em São Paulo disse que se sentiu machucado. Continua anotando na folhinha lá, no bloco de anotações dele. Ele se sentiu machucado pelos 3-0. Mas a campanha do México seria uma injustiça tremenda o México ter ficado de fora. Porque o México ganhou bem ou mal, ganhou de 1-0 da Alemanha e ganhou da Coreia, uma seleção fraca. E pegou uma Suécia com a faca nos dentes, por ter se sentido prejudicada contra a Alemanha. Vai aprendendo, né? Anota no seu caderninho. Por ter se sentido prejudicada contra a Alemanha e por jogar vida ou morte. Mataram ou morrer para a Suécia na Copa? Isso aí. Foi assim que eles encararam. Vou pedir palpite aqui, você de casa participa. Aliás, também, você que está online, certo, por favor, amanhã. Definição dos últimos classificados, os últimos quatro classificados. Nossa, deixa eu falar, rapaz. Grupo G, pode mostrar a agressão assim, Marcão, viu? Isso não é agressão, não, foi só um eu assustei, rapaz. Ele não para de falar, cara. Alguém desliga ele. Ele perdeu até. Eu perdi os jogos aqui por causa. Inglaterra e Bélgica, né? Que jogam às 3 da tarde. Jogaço. Palpite. Quem vence? 1-1. Panamá e Tunísia. E olha, eles estão tão iguais, cara, que pode ser decidida essa vaga no cartão amarelo. Essa no número questão, de cartão amarelo. Eles estão definindo, na verdade, a liderança apenas, né? Você, Panamá Petrocheiro. E Tunísia, acho que -2, -2. -2, tá. Mas Inglaterra e Bélgica, que é o jogo. É o jogo só pra liderança, né? Só pra isso. Ah, mas ó, esse jogo da liderança aí também não é igual esse de hoje. Que é batalha morrer. Não, esse de hoje, que era... Quem que você pega? Alemanha ou Suécia? Quem que é as outras possibilidades? Senegal, Japão. Não, mas, ó, e Polônia. Mas a questão é o caminho da chave que ele vai. Se ele classifica em primeiro, ele vai pular de cima. Sim, se ele classifica em segundo, ele vai pular de baixo, por exemplo. Então isso muda também. Mas eu acredito na Bélgica. Senegal e Colômbia, Grupo H, o jogo da manhã, a partir das 11 horas da manhã. E Japão e Polônia, vamos, também no mesmo horário. Vamos fazer uma média aí com o Senegal aí, 2-1 Senegal. E o Japão e a Polônia. Só fazendo 0-0. Eu acho que o Japão vence, viu? 1-0. Tô achando que o Japão só vence. Só fazendo um adendo aqui. Olha bem, dá um close aí, Marcão, que ele quer Inglaterra dar um adendo. É o grupo G, né? Isso. O primeiro do grupo G, eu não sei se ficar em primeiro do grupo G é uma vantagem. Quem que você tá dando close no cabelo do Vitor ou Marcão? Ó, eu não sei se eu ficar em primeiro do grupo G é uma vantagem, porque ele já encararia o Brasil numas quartas e numa semi já teria França, Argentina, Uruguai e Portugal. Se o segundo desse grupo, ele já vai encarar Suécia e Suíça, ou Croácia e Dinamarca nas quartas, Espanha e Rússia. Então, denúncia! O segundo desse grupo teria um lado mais fácil na sequência da Copa. Matão diz que haverá entrega de resultados amanhã nesse jogo entre Bélgica e Inglaterra. Será? É isso? Será? Não, eu tô falando que do meu ponto de vista, não é interessante classificar em primeiro dentro desse grupo, porque você já vai pegar então vai o lado mais amanhã. Difícil da Copa. Vai ter gol contra amanhã? Não, não vai ter gol contra, mas vai ter 1-1, 1-0... Corpo mole. Agora, a nota triste é que sexta-feira não tem futebol, né? Que pena. É, primeiro Copa dia da mundo. Copa que não tem, né? Espero que também não tenha quarta divisão, né? Porque não bastasse ter futebol, tem que ter América e... Tem na sexta. Na sexta-feira à noite nós não, estamos... Não teremos. 8 horas da noite cobrindo América e Bandeirante de Birigui, onde brilhou o Marcão. E no tanto sábado, no tudo na edição impressa. Vamos já, podemos encerrar. Ó, o Flávio tá dando um joinha aqui. A Marinalva também. Olá, boa noite. E aqui o Marco está dizendo que a Tunísia é favorita a vencer e a Inglaterra. Né? O Rodrigo está dizendo, vocês acham que faltou o Luan na seleção brasileira? Não acho. A gente torcia muito para o Luan estar nesse grupo, mas eu acho que o Luan não teria titular nesse time. Até mesmo para entrar, né? Porque nós temos o Douglas Costa. Ele poderia entrar no lugar do Willian, mas eu não sei também se ele ia fazer muito mais que o Willian está fazendo. E o Tite, ele usa o Douglas Costa ou ele usa o Fernandinho no meio e o Coutinho na ponta? Eu acho, a tática de confiança dele. Eu acho que o Tite vai bancar agora o Fernandinho nas oitavas. O Tite, como é... Mata-mata, cagão, jogo só, né? Eu também acho. Ele vai bancar o Fernandinho e vai meter... O Willian vai meter um Fernandinho ali. E o Coutinho também. Ele vai tentar recuar mais o Neymar, fazer ele como um meia mesmo.
e o Coutinho também. E vai colocar um Firmino que tem muita mobilidade, ele é muito brigador. Lembrando também que o Tite não tem um histórico de ser jogar bonito, né? De ter um futebol vistoso. É resultado. Já era isso antes, imagina na Copa. Beleza, então, ó, gente. Nossa, só faltou você falar Copa é Copa, amigo. É, que vem o México! Que vem o México! Não, já foi falar tudo que isso. Que vem o México! Ô, Marcão, eu quero que você finaliza com esse canto maravilhoso da seleção brasileira, da torcida brasileira, comemorando a vitória do Brasil. Ô, 58, não tem vergonha. Você não tem vergonha. Vai, Pedro, ajuda aí, ajuda aí. Cara, essa música já tá ficando tão besta quanto aquela do Sul Brasileiro. Gente, é isso aí, a gente volta amanhã com mais uma resenha da Copa aqui pelo Face do Diário, e a gente vai falar a sobre última o que dessa primeira fase. No o que aconteceu. Nossa. Na rodada, né? Um abraço, até lá. Obrigado, monstros. Coloca aí hashtag a última da primeira fase. Já tô começando a ficar triste, amigo. Não sei você.